Bom dia, bom dia. A gente compartilhar um detalhe bem legal aqui, ó. Peugeot 3008 ou 2008, 1.6 turbo, tá? O cliente nos procurou alegando barulho muito alto no motor, e realmente estava muito alto. E a gente partiu para o diagnóstico, né? Tiramos aqui a tampa de válvula, os comandos tá ok, tudo ok, mas é uma coisa, olha só, batendo a corrente da distribuição. Olha a folga que tá essa corrente, muito grande. A gente vai fazer a intervenção, vai trocar esse kit de distribuição e provavelmente o barulho vai ser sanado. Depois eu vou filmar mostrando como é que ficou o barulho do carro, a intervenção, e como é que fica essa folga aqui com a corrente, o kit novo. Valeu! Então, pessoal, dando sequência aqui, ó, a gente, para vocês verem, ó, que o kit ele vem completinho, corrente, tensionador, as polias superiores, tá? Polia variável, os guias, tá? Laterais, guia superior da corrente, né? A polia inferior, você pode ver que é tudo peça original, tá? Da Mobile, concessionária Goiânia, Peugeot em Goiânia. Equipe nota 10, Marcos, Bruno, fazem um excelente trabalho. Está aí prontamente para nos atender e atender quem precisa de peça original de qualidade. Isso aí. Vamos finalizar a montagem, logo logo a gente compartilha com vocês aí. Olha só, pessoal, a gente concluiu a desmontagem do kit aqui. Esse aqui é o tensor novo, que fica a correr. E esse aqui é o tensor velho. Olha só, ele tá travado, ó. Pistão que estica a corrente aqui, ó, tá totalmente travado. Olha a diferença de um pro outro, tá vendo? Beleza? Mas, pessoal, tá aí o kit montado, tá? Novinho. Corrente, olha a diferença da corrente, ó. Você não consegue nem, mesmo fazendo força, você não consegue ter aquela folga que a gente tinha antes. Ferramenta de sincronismo do motor instalada no veículo. Ela trava aqui no comando, trava aqui também no outro comando. Esse aqui é o sincronismo da parte de cima do motor. E nós temos o sincronismo na parte de baixo. Referência da ferramenta Raven. Você encontra ela ali na Luminox Ferramenta, parceirão nosso. Isso daí. Daqui a pouquinho a gente já vai dar partida. E aí, pessoal, finalizamos aqui, tá? A montagem do kit de distribuição. Barulho do motor sanado. Motor em perfeitas condições. E ficou aí o reparo, a troca do kit de distribuição. Top Francês Automotivo, sua casa do francês em Goiânia. Um abraço.